Fala, nação, conto com o apoio de vocês amanhã no jogo, às 17 horas no Rei Pelé. Vamos pra cima em busca desse título. Amanhã lotar o Rei Pelé, fazer uma grande festa. Tenho certeza que com a força do torcedor a gente vai conseguir mais um resultado positivo e seguir firme nessa final aí. Contamos com o apoio de vocês amanhã, às 17 horas, para essa grande final, amanhã no Rei Pelé. Que possa lotar o estádio, fazer uma grande festa amanhã, porque a gente precisa do apoio de vocês. Tá? Eles compareçam amanhã em massa ao estádio do Rei Pelé, para incentivar o CRB, do começo ao minuto. Para convidar vocês para amanhã estar lá no Rei Pelé, para nos ajudar nessa final aí. Contamos com o apoio de vocês para nos apoiar e nos incentivar do começo ao fim. Está de muito grande, aquele Rei Pelé lotado, pulsando, que você nos impulsiona. Conto com vocês, com essa presença. Vamos incentivar os nossos heróis. Tamo junto, vamos.